a semana passada, vai domingo, ganhou a moto zero, vem doutora Marcela Noleto, vai Jennifer, passa a volta, aperta com o Fernão, vai Jennifer, garota! Valeu, boa, hein? Então volta novamente a Jennifer, quem volta vem Diego, a equipe da Capital Natal descendo. Vai a 1315, trabalha para Jennifer Emanuele, epa, Nossa Senhora, epa! Alô, meu parceiro do Cerebro! Jennifer vai na cauda do boi, passa a volta, é show, Pantera, desce, leva da carga! Olha o boi, total geral da Jennifer. Boi. Parabéns a Jennifer, como é que tá o Diego aí? Uma salva de palmas para a campeã Jennifer Emanuele, show Pantera! Aí, a campeã da categoria feminina, meu povo! Parabéns, fazer a foto oficial.